salve rapaziada do nosso canal Vivendo a Luta. Galera, nesse vídeo aqui vou mostrar algumas dicas de desequilíbrio para pegar as costas do oponente no chão, tá? Algumas dicas em tatiwaza, na parte em pé e transição para neowaza no solo. A primeira dica aqui que eu vou dar é uma pegada de bola e manga, uma luta aqui base normal, uma batida de sasai pro lado da bola, batendo e saindo pro lado da manga. Quando eu bato aqui e sai, eu termino puxando a bola para ele agrupar em quatro apoios, tá? Aqui, ó. A minha mão já fica encaixada na gola, um estrangulamento aqui fácil, tá? O estrangulamento mais comum fazendo nessa posição aí é o Okura Erejime rolando, o arco e flecha. Deixa cair aqui, eu já pego rolando. Termino aqui, articulando aqui e finalizando ele. É o estrangulamento mais comum aí nessa posição de quatro apoios. Também posso bater, ao invés de bater pro lado trocado, que é o falso sasai, posso bater pro lado aqui da parte de dentro. Esse é mais difícil. Eu bato e saio também. Só que ele tem a outra perna para defender, tá? Para isso tem que ser uma puxada muito forte. Quando eu bater aqui, ele vai dar uma passada para defender, ó. Ele tem a outra perna dele. Então, eu tenho que compensar na força aqui para baixo. Uma puxada forte aqui para pegar, tá? Uma última dica aí que eu dou para desequilíbrio para quatro apoios é quando a luta tá com a manga finalizada, tá? E tá ele querendo pegar e eu tô querendo pegar. Eu vou fazer o seguinte aqui. Eu vou colocar a minha perna esquerda no meio da perna dele e puxar o braço dele para frente. Quando eu puxar, ele vai agrupar na minha frente e eu já estou do lado, ó. Eu já tenho uma luta aqui dominada aqui no solo aqui em quatro apoios, tá? Mais uma vez essa técnica aí. Tô aqui com a bola, ele está com a bola dominada, eu estou com a manga. Eu vou jogar a perna lá dentro e articular o braço dele para frente. Claro que na luta é muito mais difícil, tá? Ele vai criar uma resistência, a minha puxada tem que ser forte. E a batida da perna aqui no meio é para incomodar ele. Quando eu bato, ele fica travado. Ele tem que dar outro passo com a perna. E aqui tá travado. Dá um passo ali. Ó. Aí aqui eu termino de puxar para ele vir aqui, ó. Se eu não conseguir agrupar ele no chão, pelo menos ele vai me dar as costas em pé, ó. Aqui eu posso fazer outra técnica já, ó. Ele tá com a guarda exposta. O único perigo nessa técnica aí é eu colocar a perna, demorar muito para fazer o golpe e ele aplicar o taninho tosco por trás. Aí quem cai sou eu. Então eu tenho que bater e puxar ao mesmo tempo para não dar o contra-golpe, tá? Bom, rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Um videozinho rápido para vocês aí. Desequilíbrio para um eventual estrangulamento, técnica de solo. Em quatro apoios. Os...